O novo aeroporto da região metropolitana teve sua localização aprovada pela aeronáutica. Os ajustes da planta original na região de Nova Santa Rita foram apresentados pelo governo estadual na reunião do Comitê Aeroporto 20 de setembro, instituído pelo governador Tasso Genro, que na ocasião manifestou apoio. Na reunião no Palácio Piratini, os técnicos apresentaram os estudos preliminares. Isso é uma grande notícia. Permite que nós continuemos as tratativas, especialmente buscando agora, juntamente com a União, com a iniciativa privada, maneiras de viabilizar o aeroporto e já partir para uma nova fase, que é uma fase de realizar projetos já uh, visando a execução de fato do aeroporto.